galerinha, tudo bem? Tudo tranquilo? Galerinha, fazer um vlogzinho, um videozinho rápido aí, mostrar aí o item que eu adquiri aqui para pôr no nosso quarto, meu e do Henrique. Vocês sabem que eu jogo Euro Truck Simulator, né? Euro Truck Simulator 2, joguei um e tal. Sou bastante aficionado por isso aqui. E na minha época de infância, eu viajei muito por. Meus pais, a gente viajava muito de ônibus, né? Morei em Manaus. Então, ia para casa dos meus avós em Mato Grosso, tudo mais, a gente viajou e tinha uma coisa que era muito legal, que eu sempre achei muito legal. Em estradas e assim, em rodoviárias, se encontrava aquelas. Em passagem, tinha aquele pessoal que vendia. Sabe aqueles caminhões montados de madeira, aqueles caminhões de lata e tal, né? E claro, de lá pra cá praticamente não andei mais de ônibus assim, né? Mas isso sempre ficou registrado lá. E aí, mais ou menos um mês e meio aí, meu amigo Tony Simões mandou no WhatsApp umas fotos, né? E falou: Ed, olha isso aqui, né? E aí ele conheceu, ou alguém passou contato para ele, de uma pessoa no interior aqui de São Paulo que faz essa coisa que eu vou mostrar pra vocês, que eu achei deslumbrante. Olhem isso. Deixa eu pegar aqui a minha câmera para me acompanhar, para mostrar com calma isso aqui. Eu fiquei bastante impressionado com os detalhes. Ah, gente, ignora o transpinga aí, tá? Porque a madeira é para quem curte aí colocar, né, uma pinguinha ali dentro, né? Tem aqui a torneirinha, né? E aí o pessoal aqui vai entender que tá andando comigo no Eurotruck, por que que eu tô atrás de um Volvo, né? Aí, ó. Aí, Thiago, por que que eu tô querendo um Volvo aí, ó? Tá vendo? Daí o FH ainda, né? Abre a portinha. Aqui atrás tem os detalhezinhos, né? Tem toda a parte aqui. Olha aqui que legal, galera. A frente do carro, né? Aí tem os farolzinhos, né? Os detalhezinhos aqui. Entrada de ar. Ó, os pneus. Ó, o para-barro, né? Só tá faltando aí as frases, né? Ó, os estepes aqui embaixo, né? Olha só a parte de baixo aqui dele, né? Aí você tem ali o engate. O engate é legal. Ah, e detalhe, tá? Não é só enfeite não, tá, galera? Ó, engate você desengata mesmo, tá bom? Você tira todo ele dali, tá? Escada pra subir no tanque. Olha que coisa linda. E uma coisa que acabou me. Eu acabei tomando um susto. É quando eu comprei, eu não imaginei, ele falou pra mim, eu nem pedi medida, né? Quando eu fui ver, tem 1,5 m esse negócio, cara. Agora eu tô. Tem duas fases agora pra concluir ele. Pintar, vocês vão estão vendo aí que ele não tá. Ele tá com a parte aqui de. Essa partezinha aqui de aquelas sinalizações de alerta, né? Tem alguns, né? Pra quando tem luminosidade. É pintar, né? Colocar aí os detalhes que eu quero, porque ele não vende pintado. Você que realmente pega pintar, eu peguei por causa do eu e o Henrique, a gente poder pintar mesmo, né? Foi essa a ideia. Ver como é que eu vou colocar isso aqui no quarto, né? Porque até pro Henrique brincar, ele é pesado, né? Que é madeira, ele é bem pesado. E ele tem outros, eu vou pôr aí para vocês aí. Tem umas imagens para vocês verem. Tem um outro que eu também me interessei, já até entrei em contato com ele de novo. Que é um que tem. Ele transporta uma. Ele tá transportando uma. Como é que é o nome daquelas. A gente até fez as viagens aí. O maquinário, né? Tem a rampa. E em cima da rampa tem um maquinário, acho que é um trator e tal. Eu vou colocar na sequência as fotos para vocês verem, né? E vou deixar na descrição do vídeo o contato. Então. Quem gosta, quem se interessar aí, né, gostar desses itens assim, igual eu gosto, eu acho isso aqui, né, lembrou aí uma parte da minha infância. Claro que extremamente bem acabado, com melhor detalhamento, né. Ah, deixa eu mostrar aqui a portinha para vocês. Peraí, isso aqui é requinte, ó. Olha que legal. Olha que da hora, gente. Que coisa muito legal, né? Isso é para fã mesmo. Então, né? Ó, retrovisor. Claro, vocês estão vendo, né? Eu preciso acabar. Ó, a pranchinha de surf já tá ali, né? Prontinha, né? Olha isso. Dá para simular as câmeras que a gente faz lá, né? Então eu fiquei bastante satisfeito com o brinquedo, bastante satisfeito mesmo, tá? O
Que na verdade não seja só um brinquedo, é um item para você adornar, desculpa aí, o seu cantinho, ou quem gosta aí de transpinga, né? Aproveitar. O meu caso é mais para adornar mesmo. Agora eu quero ver essa segunda, o que que eu vou fazer com ela. Quando eu trouxer ela aqui no canal, eu gravo para vocês, tá bom? Eu vou deixar na descrição, para quem tiver interessado, vai lá, dá uma visitada, entra lá, bate papo se você realmente quiser. Ele tem vários modelos lá, você vai ficar impressionado com os modelos que eu vou estar passando aí. Eu vou deixar daqui uma sequência de fotos aí. Galerinha, grande abraço, fiquem com Deus e fui!